Rapaziada, eu tô assistindo o Renato aqui, ó, na fazenda. Olha aqui. E tá muito barulho lá embaixo. Deixa eu pausar aqui. Rapaziada, tá muito barulho aqui embaixo. E a nossa mãe tá dormindo lá. A porta do quarto dela fechada. E a Sofia não tá aqui, ela saiu com a minha avó. E tá muito barulho aqui. Olha esse barulho aqui embaixo. Olha isso. Rapaziada, eu tô com medo. Eu não vou descer agora porque eu tô com muito medo, é sério. Tô com muito medo. O que pode ser isso daí? Pode ser um ladrão, um bandido? É muito sério isso. Olha o barulho que tá lá embaixo ali. Olha. Vocês estão ouvindo, rapaziada? Nossa, e agora? O que eu faço, gente? O que eu faço? Deixa eu ver aqui. Aqui não tem ninguém. E eu tô assistindo aqui Renato de boa. E começa esses barulhos. A Sofia não tá aqui. Minha avó e a minha mãe tá dormindo. Olha isso. Não para o barulho. Então, rapaziada, acho que eu vou descer lá. Bora. Acho que eu vou descer lá. Bora. Bora, rapaziada. Rapaziada, eu tô com muito medo de descer. Olha isso. Eu acho que é aqui dentro. Parece muito. Vamos lá. Nossa, tô com muito medo, rapaziada. É sério. Rapaziada, vocês estão com medo também? Deixa no comentário. Porque, nossa. Parou o barulho? Calma aí, rapaziada, agora. Agora eu fiquei com medo, é sério. Agora eu fiquei com medo. Bora, rapaziada. Rapaziada. Eu acho que é aqui dentro. Umas pessoas passando ali. Ai, rapaziada. Tava batendo por aqui, vocês estavam ouvindo? Nossa, tô com medo agora. Rapaziada, não liga pra bagunça. Mas agora eu tô com muito medo. Tem as casinhas que nosso avô comprou. Nossa, aqui atrás, nada. Nossa, deixa eu acender a luz aqui. Parece que não tem nada, rapaziada. Deixa eu ver aqui atrás, tá? Aqui, ó. Nada. Pode estar batendo aqui nessa janela. Mas não sei por onde tá. Pode tá. Oh, já sei. Pode ter alguma coisa aqui dentro, rapaziada. Ai, sério, eu tô com medo de ver. Ai, rapaziada, me ajuda. Rapaziada, tem umas pessoas ali na rua. É sério, não... Parece... Ah, esqueci de olhar aqui. Aqui atrás. Deixa eu ver. Aqui embaixo, rapaziada. Estão vendo alguma coisa aí? Não. Deixa eu ver aqui dentro desse armário também aqui que tem aqui. Não tô nem conseguindo abrir. Ah, aqui não tem nem como ter ninguém. Rapaziada, é sério isso. Tô escutando muito barulho. Deixa eu apagar as luzes aqui. Porque eu vou voltar lá pra dentro de casa, né? Mas se esses barulhos continuar, rapaziada, eu acho que não pode ter. Não pode ser aqui, né? Pode ter sido lá fora também, no vizinho, algum lugar. Mas não sei, rapaziada. Bora subir lá. Pelo que eu vi lá, não tinha nada. Eu vou continuar assistindo o Renato aqui. Rapaziada, a televisão desligou sozinha hoje. Deixa eu ligar aqui. Assistindo o Renato, acho que desligou sozinha, né? Pode ter acabado. Sei lá, dado um problema, desligou sozinha. Oxe. Rapaziada, juro que eu tô apertando e não tá ligando. Olha isso, rapaziada, não tá ligando, é sério.
Pode ter dado um problema aqui no fio, vamos ver. O fio ali embaixo tá de boa. Deixa eu ligar a lanterna aqui pra vocês verem. Tá de boa. Acho que é só esses fios tem um ali. Aqui. Oxi. Rapaziada. Esse fio aqui é que liga a TV. Esse fio aqui, rapaziada, é o que liga a TV. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem, calma aí. Como é que eu não consigo colocar com duas mãos, rapaziada, calma aí. Aí. Rapaziada, esse fio aqui é o que liga a TV. Agora eu fiquei com medo. Tava arrancado esse fio. Aí agora a TV aqui, ó. Tá de boa agora a TV, rapaziada. E ainda saiu do vídeo que eu tava assistindo do Renato. Mas pode... Ah, sei lá o que pode ter acontecido. Mas é muito estranho. Sério, rapaziada. Aqui, ó. Tava assistindo o Renato. E danado saiu no vídeo. Mas, rapaziada, eu acho que... Sei lá. Nossa mãe acho que não foi, porque ela tava dormindo. Mas... Vocês ouviram o barulho aí no começo do vídeo, né? E a Sofia não tá aqui. Senão eu podia ir junto com ela, mas eu fiquei com mais medo ainda sem a Sofia. Mas, rapaziada, quando eu voltar, eu vou mostrar esse vídeo pra Sofia. Aí eu mostro esse vídeo pra ela. Aí a gente... Nossa, eu nem sei o que falar, rapaziada. Porque... Esse vídeo aconteceu muita cagada. É sério. Não cagada, né? Nossa. Não sei o que explicar aqui, rapaziada. Mas é isso, vamos pra lá agora. Esperar a Sofia chegar e contar o que aconteceu. Rapaziada, eu tava continuando aqui assistindo o Renato. Calma aí, nossa. Calma aí, isso. A Sofia chegou, rapaziada. Eu tava assistindo o Renato ali. Oi, Sua. Oi. Beleza? Calma aí que eu vou ir abrir. Pegar a chave aqui, rapaziada. A Sofia chegou, rapaziada. Eu vou contar tudo pra ela o que aconteceu. E aí, Sua? Você não sabe o que aconteceu. O que aconteceu? Cadê a avó? Ah, não. É que ela foi lá na padaria rapidão. Padaria? Padaria? Padaria. Mas ela trouxe você até aqui? Ela trouxe. Eu ouvi a voz da avó e do nada parou. Eu fui ver só você aqui. Ela foi lá na padaria. Rapaziada, tem que abrir por fora aqui porque tá um probleminha aqui. É de boa. Quer que eu abra? Ah, já. Só, você não sabe o que aconteceu. Você não tá entendendo. Rapaziada, eu não contei ainda pra ela. Mas foi sinistro o negócio. Só, fecha aí. Fechou? Vamos começar daqui, eu te explicar. Ô, mas o negócio é sério, só vem aqui. É sério. Você saiu lá com a avó, né? Claro. Aí tava eu e a mãe. A mãe foi dormir, ela falou, daqui a pouco você me acorda, mas eu não acordei, porque é só daqui a pouco. Aí, eu do nada tava lá assistindo, Renato. Aí do nada, uns barulhos ali na garagem. Sério, uns barulhos na garagem. Ah, eu acho que não tá dando bom não brincar de Charlie Charlie. É, a última vez que nós brincou foi estranho. Aí tá, de boa, né? Eu fui, de boa lá, desci pela escada ali, vim, aí eu vim aqui, né? Eu olhei tudo lá, olhei tudo lá dentro, não tinha nada lá. Não tinha ninguém? Não tinha ninguém, não tinha nada, sei lá o que aconteceu. Aí eu tava assistindo Renato de boa. Mas não foi um barulho lá de fora? Você tem certeza que foi aqui? É, pode ter sido lá fora, mas não sei. Pode ter sido no vizinho, mas tava barulho muito aqui. Tipo, batendo assim, sei lá. Aí... Será que é um bandido?
Acho que não, Imagina né? tentando... Se tivesse um bandido assim... Você já tinha achado ele. É, podia roubar a nossa casa também. Imagina. Aí já era. Aí isso, eu falei, de boa, olhei tudo lá, não tem nada. E vim aqui, Você veio aí? entrei, subi, tava assistindo a Renata, né? Do nada eu chego lá, a TV desligando. Falei, de boa, pode ter desligado sozinha, normal, né? Vou ligar no controle. Não ligava. Nossa. Eu fui ver, o fio tava arrancado. O fio? É, e a mãe tá dormindo, você sabe. Sim, eu sei. Ela me avisou. Que eu te falei, ela... Ai, que susto. E desligou assim, do nada. O fio arrancou. Aí eu falei, tá estranho pra caramba, né? Já tô com medo. Vou chamar um padre. Ai, também não. Não, o padre não. Aí, nossa, mas fiquei com medo. Aí eu falei, vou esperar a Sofia chegar pra contar tudo. E deu medo. Mas tem que ser uma pessoa pra tirar o fio. É, não pode ter sido... Não sei. Alguém morto? Não sei lá se foi. Porque aquela vez que nós fez Charlie ali dentro, Sim. E o som tava vindo daí ou daqui? parece que tava mais ou menos aqui, né, cara? Ai, que susto. Tô até com medo agora os barulhos que faz. Então, Tava assim, de boa lá, assistindo, aí eu escuto um barulho por aqui, desço e parou do nada quando eu tava descendo. Nossa, mas deu medo. você contando isso, eu até me arrepiei aqui. Então, tô arrepiado também aqui um pouco. Eu vou olhar até de novo aqui, vai se tem alguém. Vamos olhar, velho. Acende a luz aí. Não é para bagunça, rapaziada. Que aqui é o quartinho da bagunça, então a bagunça é bagunça. É, curtindo a bagunça. Aí, tá vendo? Eu olhei Tem tudo. aqui. Olhei atrás, olhei aqui, Você olhou aqui, ó, porque... olhei tudo. Eu olhei tudo, olhei. Olhei aqui, ó, dentro do guarda-roupa. Vai se tem alguém embaixo da escada? Acho que não. Não tem. Não, né? Nossa, que esquisito. Então, eu olhei tudo e não tinha nada. Estranho, né? Muito estranho pra caraca. E vocês lembram o último dia lá que a gente fez Charlie? Sim. Sem querer, eu rasguei esse papel, né? Vocês lembram? Vamos embora daqui. E agora, nossa, não sei. Olhei tudo, olhei dentro daquele armário lá. Olhou o guarda-roupa? Olhei, pode abrir aí pra você ver. Olhei, Tem ninguém. tem nada aí. Então, nossa, fiquei com medo, hein? Tem nada aí, pode olhar tudo pra você ver. Tem ninguém mesmo. Então, rapaziada. Barulho vocês ouviram, não sei se pegou na câmera, mas tava alto até. Tá? Pode ter pegado. Aí eu vou mostrar esse vídeo pra Sofia. Aí você vê lá, eu não tô mentindo, é sério, não é brincadeira, não é trollagem, querendo te enganar, é sério. Ah, se fosse trollagem, eu ia te matar. Matou com medo. Mas só, vamos finalizar o vídeo. Vamos. Se acontecer alguma coisa aqui, a gente começa a gravar, né? E você vai ver aí, que é sério isso. Beleza? Isso. Aí a gente começa a gravar. Tá rindo do quê? A mulher passou ali olhando. O negócio mó sério, era olhando ali. Mas então bora, isso é sério. Porque isso daí tá com medo, hein? Vamos finalizar então? Vamos. Rapaziada, então é isso. Vocês gostaram do vídeo, Você né? roubou meu celular, né? Roubei, roubou. né? Comecei a gravar pro seu canal. Beleza. Porque o Charlie lá que a gente fez aquele dia. Tá. Rapaziada, mas então é isso. Vocês gostaram do vídeo? Deixa o like. Tamo junto. É nóis e... Fui.